Deixa lá ver. For so long, I've watched you all. Your mortal struggles, your proud defiance, the loneliness you pretend not to feel. You cling to hollow faith. Bem, se o jogo fosse assim. That can't sustain you. You revel in power that cannot withstand what is to come. You convince yourselves that you are of purpose. That you're great. Oh, desculpem, quem é esta personagem? Quem é este personagem? Alguém me sabe dizer? Ah, João, é como tu quiseres. Como é que se chama este personagem? Alguém me consegue dizer? E quando é que ele saiu? Não sei nem nunca vi. É o Magni. Eu joguei o BFA. Eu joguei o Battle for Azeroth. Joguei. Ah, o Magni Bronzebeard. Ok, já estou a ver. Mas porquê é que ele está... Porquê é que ele está em pedra? Quando é que ele ficou em pedra? Pois, eu não me lembro dele em pedra. Quando é que ele ficou em pedra? Quando é que se deu esta plot? Alguém me sabe dizer? Ok, certo. Ele foi criado há bué tempo. Mas quando é que ele começou a ficar assim? De pedra. Desculpem lá. Só por curiosidade. Ele já era de pedra no BFA? Então quando é que ele ficou assim? Mano, é que isto é bem estranho, bro. Desculpem lá. Eu conheço o Magni Bronzebeard do Hearthstone. Nem sequer é do WoW. Portanto, como é que ele ficou assim? Ninguém me sabe dizer quando é que ele ficou assim. Ninguém sabe a lore do WoW. No Cataclismo. O Cataclismo saiu em que ano? Só para eu ver aqui uma informação. Pois, claramente é uma cópia chapada, bem parecia. Pá, vergonhoso. Isto é uma cópia chapadíssima! Mas chapadíssima! É que sem vergonha nenhuma do King Jarl e Sirenhammer. Uma vergonha! Vergonhoso isto. Vergonhoso. Chapadíssimo. É que nem disfarçaram. Esta foi chapadíssima do King Jarlys. Completamente chapado esta cópia. Nem vale a pena. Foda-se. Eu assim, mas isto é o King Jarlys Iron Hammer? Então, mas eles puderam o King Jarlys Iron Hammer. O WoW foi buscar um personagem ao Guild Wars e meteu-o dentro do jogo. Pá, ridículo. É que imagina, quando vão só roubar features ao GW, um gajo ainda diz tipo, ok, está-se bem. Agora vão roubar personagens da lore do GW. Vou transformá-lo em diamante do cataclismo. Quando o King Jarlys Ironhammer se transformou em pedra em 2007, ou sei lá quando é que foi, na expansão do Guild Wars. Ridículo. Ridículo. But deep down, you know the truth. Oh, olha, oh, Brasileiro, eu que lavo a boca antes de falar. That when all your illusions are burned away, all that is left is your fury. Por que o Troll está chateado? Alguém me quer explicar? Eu não percebo nada da plot desta expansão, mano. And in the end, quem é esta? Your glorious fury. É uma Titan. Quem é esta gaja? Will be mine. Já não percebo nada da plot do WoW. Eu juro que já não entendo nada do raio da plot do WoW, mano. Quem é esta personagem? Alguém me consegue explicar? Old God. Portanto, é tipo como o Sargeras, ou tipo, é outra cena. Ou é como aquele personagem? Como o Cthulhu.
Dos Old Gods. Ah, ok. Os Old Gods são tipo aquele povo que aparecia no Hearthstone. O Cthulhu, é isso, o Cthulhu. Ok. Portanto, não é um Titan. Mas porquê é que a plot dos Old Gods está outra vez a voltar? Alguém me consegue explicar? E, tipo, bem, eu já não percebo nada da plot do Omen. Isto é uma messe gigante. Primeiro foram os dragões. Sai. Não é hoje que sai. O WoW não sai hoje. Mano, eu não conheço a lore do WoW assim tão bem. Tipo, vejo algumas coisas, mas não conheço assim tanto. O Sargeras é um Titan que anda a matar Old Gods. Ok, onde é que ele está? Porquê que o Sargeras não é suposto ser tipo o boss final do WoW? Quando é que vamos para aí? Nunca mais vai acontecer? É por isso eles precisam de expansões, né? Por isso é que não metem. É um bocado estranho, mano. Não é hoje que sai a expansão do Guild Wars, malta. Hoje sai o reveal da expansão. Bem, tá giro. De qualquer das formas, um trailer tá giro, tá um bom CGI. Espero que isto seja com o motor in-game, que tenho dúvidas.